Bom dia. A partir deste mês, os planos de saúde passam a cobrir exames para detectar o Zika vírus em pacientes que fazem parte dos grupos prioritários. É o caso de gestantes, bebês, filhos de mães com diagnóstico ou suspeita de infecção, além de recém-nascidos com má formação congênita. A procura pelo diagnóstico está baixa. É que com o período de estiagem, cai o número de casos de dengue e Zika. Mas se houver suspeitas, as gestantes têm direito assegurado pela Agência Nacional de Saúde a realizar os exames gratuitamente. As operadoras de planos de saúde não podem mais cobrar por 3 exames. São eles PCR, que é o reação de cadeia de polimerase. É um exame de sangue e de urina, que deve ser realizado somente até 5 dias após o surgimento dos primeiros sinais da doença. Na urina, pode ser realizado até 20 dias do início dos sintomas. Tem o IgM, anticorpos, recomendado para mulheres durante a fase sintomática da doença, durante a gestação e em recém-nascidos, filhos de mães com diagnóstico ou suspeita de infecção pelo Zika vírus. E o IgG, anticorpos, recomendado somente para infecção pelo vírus Zika em gestantes ou recém-nascidos que realizaram pesquisa de anticorpos IgM, cujo resultado foi positivo. São 3 os pacientes elegíveis para a coleta desses exames cobertos pelos planos. Primeiro, as gestantes com sintomas, as crianças nascidas dessas gestantes que tiveram suspeita de Zika ou tiveram Zika durante a gestação e as crianças que nasceram com alguma malformação que pode estar relacionada ao Zika, dentre elas a microcefalia. A cobertura obrigatória determinada pela Agência Nacional de Saúde Suplementar não pode ser infringida pelos planos de saúde, sob pena de punições. É o que alerta o PROCON. Além de você ter o descumprimento pela própria ANS, né, que tem sanções próprias, entendo a reclamação junto ao PROCON, ela cabe reclamações que vão desde multa administrativa, né, até situações mais graves aí com relação à suspensão, por exemplo, de comercialização do plano, caso ele insista na prática abusiva. Mesmo que as gestantes façam um diagnóstico precoce do vírus da Zika, não existem formas alternativas na medicina para reverter o quadro mais temido, a microcefalia. Não existe medicamento para evitar que esse vírus faça mais ou menos doença. Por enquanto, não existe nenhum registro de queixa junto ao PROCON estadual de operadoras de saúde que se negaram a dar a cobertura total para o diagnóstico do Zika vírus. Mas se acontecer alguma negativa, o plano de saúde é obrigado a responder em 48 horas o motivo de não oferecer a cobertura. A lei, ela garante a todos os usuários de plano de saúde a exigência de que o motivo da negativa de cobertura seja por escrito. Então, o consumidor, tendo o procedimento negado, é importante que ele exija isso por escrito e a operadora terá um prazo de até 48 horas para encaminhar a ele essa resposta, né? Porque assim facilita a ele, na verdade, o direito de verificar se está dentro da legalidade essa resposta ou não.